de fumar a bordo. Detectores de fumaça são instalados nos lavatórios e não podem ser impedidos de funcionar. De acordo com a ANAC, é necessário que você mantenha seu cinto avelado sempre que o aviso luminoso estiver aceso ou quando instruído pela tripulação. Aproveite para utilizar o seu celular antes de fecharmos as portas. Então, gente, já trocamos de lugar, meu pai tá aqui do meu lado. Minha mãe tá com o meu primo Brian. Quando a gente chegar, eu vou gravar outro vídeo e a gente vai estar lá. Quando decolar, eu mostro, tá?